Agora, entrou o mesmo golpe, subi, bati, giro ele, ou eu projeto, ou eu abato sem queda, pesada, só ele deitando, sem eu ter que pular, posso finalizar ele daqui. Observe, ele deitou, tiro o braço baixo, do outro lado, meu joelho entra na nuca e eu espremo. Esse é o movimento. Agora, entrou o mesmo golpe, subi, bati, giro ele, ou eu projeto, ou eu abato sem queda, pesada, só ele deitando, sem eu ter que pular, posso finalizar ele daqui. Observe, ele deitou, tiro o braço baixo, do outro lado, meu joelho entra na nuca e eu espremo. Esse é o